Antes vivia reclamando que queria um carro inglês. E agora anda assim. Por que inglês? Porque a direção é do lado direito. Você abre a porta e já tá na calçada. Não precisa dar aquela volta toda. Sabe que horas são? Descobri uma coisa genial. O quê? Oxigênio. Quer? Não. Você? Recusando o doce? Como assim? Da menina. 5, 6, 7. Diminuiu, hein? Não diminuiu? Quarta, às 14 horas, né? Tá bom. Obrigada. Dona Isabel, pode entrar. Não há milagre algum. Impossível. Ele já foi a vários médicos e nenhum que conseguiu fazer ele se dedicar tanto a perder peso. Como você conseguiu? Com o sítio do Ferreirinha. Sítio do Ferreirinha? Ele não te fala do Ferreirinha? Não. Pois bem, Ferreirinha tem um sítio. Todos os domingos o Ferreirinha reúne um grupo de amigos e algumas mulheres. Ah, grandes mulheres, modelos, misses. Todo final de semana tem o que Ferreirinha chama de a Corrida do Ouro. As mulheres saem correndo pelos campos do sítio e os homens saem correndo atrás. Quem conseguir pegar uma, fica com ela para passar a noite. Os mais rápidos pegam as mais bonitas. Os mais curtos e fora de forma não pegam nenhuma. Mas ele precisa entrar em forma para não fazer feio no sítio. Daí então ele seria apresentado ao Ferreirinha quando estivesse no ponto. Mas o sítio do Ferreirinha existe mesmo? Nem o sítio nem o Ferreirinha. E como é que o senhor faz quando eles chegam ao ponto de serem apresentados ao Ferreirinha? É uma coisa muito engraçada. A senhora sabe que até hoje nenhum dos meus pacientes pediu para ser apresentado ao Ferreirinha? Eu digo, acho que você já está pronto para o sítio, mas nenhum se acha condições. Sempre querem treinar mais um pouco. Por que os homens desejam tanto as mulheres?
Não sei. Ei. Ei. Que raça. Tenho que concordar. Que raça. Fala o que você